pessoas, vou ver só duas pessoas aí pra começar, 5 mil pra cada uma. Então joga nos seus stories e me marca. Galera, dessa vez resolvi colocar pra vocês o meu xodózinho, que era meu carro de uso do dia a dia. Então tá aí, ó. Camaro SS, na cor exclusiva pra vocês, a 69 centavos no pacote promocional. Então joga nos seus stories, compartilha muito, então aí você vai estar concorrendo aí a duas pessoas vai concorrer a 5 mil reais cada uma. Vem cá pra vocês aqui, ó. Ó, escape full inox direto, stage 2 em G-Diesel, só de descarga. Só de descarga aí, stage, tem 15 mil reais. Peida mais que tacar a bosta nos outros. Aqui tem peida ele. Vem cá pra vocês verem aqui na dianteira aqui, ó. Olha que carro zero, velho. Olha isso aqui. Esse aqui pode ser seu, entrar em qualquer lugar do Brasil. Vai voar rapidinho, 69 centavos na promoção. Então clica no link e participa. Chama. Aí, galera, olha o Chuck Norris aí, ó. Como é que era o nome dessa cidade lá mesmo, Zé? Tatuí, São Paulo. Tatuí, São Paulo, ó, pessoal do Tatuí, São Paulo. Esse aqui vocês vão lembrar que o dia que eu entreguei o caminhão pra ele, né, falou que ficou mudinho, galera. Só balançava a cabeça. Mostra pra vocês o caminhãozão aí, ó. É, agora o trem tá calçado nos bonequinhos. Aí pra vocês verem, galera, ó. Quem lembra dessa nave aí? Isso, só que eu peguei chuva. É assim mesmo. Vai dando talento aí pra vocês verem. Que ferramenta doida. E o caminhãozão é bom? É. Macio. Ele mandou uma outra. Nem comparação com a avô. Hã? Nem comparação com a avô. Até as dores minhas costas saiu. Saiu? Trabalhava de VM, né? Era que você trabalhava? Trabalhou, tava trabalhando de funcionário, ganhou o caminhão nosso, dizia que vendeu o carro e o acerto da empresa que ele trabalhava e deu entrada, comprou a carreta, né? E agora tá, caiu no mundo aí ele e a esposa dele. Tatuí, como é que era seu nome mesmo? Everton. E a sua esposa? Andressa. Andressa. Galera, lembra aí o dia que eu liguei pra ele, ele tá até comendo um arroz. Tá com arroz de boca. Ó, mas assim, a sensação na hora, a pessoa recebe a ligação ali, é de não acreditar, né? Porque muitas pessoas compram, às vezes a gente trabalha certo, mas tem umas pessoas que não trabalham certo, aí a gente faz o trem certinho. Você liga, na hora você ficou sem acreditar, ficou sem dormir, será que o cara vai trazer o caminhão mesmo? Entregamos esse caminhão lá no evento de Montemor, lá do Rony, do GRL, né? Isso. E agora tá aí, ó, caiu no mundão. Você trocou os pneus da dianteira também? É porque era, eu tinha colocado 275 pra baixar mais à frente. Era zero, mas era 275 pra baixar mais à frente. Ele falou que ia levantar ela, levantou, não levantou? Não. Só colocou o pneu pra dar uma levantada. Mas é massa, onde você chega, o povo vai, esse caminhão tá rebaixado. Porque esse caminhão aqui, esse tipo desse caminhão original aqui, galera, ele é muito alto. Ele é, o para-choque dele começa aqui sim, ó. Aí você acha que para, tira onda. Ô, boia. Para a lama de lá, estourou, dizer que estourou um pneu. Aí, cortou. Ó. Vamos, começou já. Aí tem pneu pra muito tempo agora. Aqui as minhas carretas, aqui eu coloco ressolado. Fogo de pneu aqui, se andar com ele depois, ressolar aqui pra colocar. Tração é só se dependendo do serviço. Não dá, tração. Estoura, dá. Aí se não assaltar em cão zero. Não, mas tá bom de pneu, tá aqui pra trás. Aí a carreta, galera, ele vendeu o carro dele e o acerto de serviço e comprou a carretona aí, mas é esse mesmo. Agora você não tá, trabalhar pra não tá pagando. É, mãe. Tá dando certo? Tá. Tá feliz? Demais. Mudou de vida? Bastante. É mesmo? Eu fico satisfeito. Tô aqui pra fazer as coisas acontecer mesmo. Na época, quantos reais você acha que você tinha jogado? Comprei sem número. Sem número? É, saiu a 3,30 cada um. 330 reais. Ah, agora eu lembrei. Você falou que comprou, pegou o dinheiro no cartão de crédito, comprou. Não tinha nem pagado a fatura. Parcela pra ter, saiu. Isso aí, olha aí os 330 reais que virou. O tancão era zerado, nós tinha colocado, tá aí. E eu falei, a gabinona desse caminhão é nova, né? Porque às vezes a gente compra um caminhão, não sabe, o caminhão já foi todo repintado. Ah, aí você. Tem o fundo, esse que eu falei que não ia pintar por causa, pra ver que ele era originalzinho. Pra muita gente, isso aqui tem mais valor assim do que se o caminhão tivesse reformado, você sabe? Olha aí, que ferramenta. Bagunçado, hein? Aí, ó. A interna que a gente tinha feito aí, sonzeira, um bom rádio PX. Ar-condicionado. Gelando, ar-condicionado eu tinha colocado o parceiro lá de Curitiba, né? Nosso parceirão lá de Curitiba. É isso aí, então. Fico feliz aí. Deus te abençoe aí nas suas carradas, meu velho. Eu gosto de filmar assim pra ver pras pessoas acreditarem, né? Que tem muitas pessoas que duvida e acha que o trem não é verdade, né? Mas tá aí, ó. A prova viva aí de que realmente mudou um casal de vida, né? Pra muita gente, às vezes, ganhar um prêmio desse aqui, não. Ah, não era o que eu queria. Mas, então vende, né?
Dá pra comprar outra coisinha, dá entrada em outra coisinha, montar uma lojinha, montar qualquer coisa, mas dá pra mudar de vida, né? Você já que era caminhoneiro, era funcionário, falou, vou dar um empurrão na minha vida agora, vou começar a ser patrão. Ah, sonho de criança, ser patrão, ter seu próprio caminhão. Tá aí, ó, empurrão na vida, futuramente dá ela de entrada, compra uma mais nova, né? Ou dizendo que tá continuando participando das ações aí. Vai que ganha outra. Vai que ganha outra. Mas é isso aí, meu velho. Fique satisfeito aí. Parabéns pra você. Pra você também. Que isso aqui seja fruto de uma grande história da sua vida aí. E eu fico feliz aí de ter mudado a vida de vocês aí. Fechou? Fechou. O que você tem pra falar pro pessoal aí que desacredita? Cara, é só acreditar que é verdade. Só jogar aí, só ganha quem joga mesmo. É isso aí, ó. Só ganha quem joga. Tá no seu nome ou não tá? Tá. Hã? Aí, ó. O Everton, ó. O Everton Ilha do Santos. O próprio original. E o ETzinho? Tá lá em casa, lá. Aqui lá fica carregando pra baixo, pra cima quebra. Os meus tá tudo remendado, tá? Mas é isso aí então, galera, ó. Acredita, confia. E o que eu falo aí, aprenda a aplaudir a vitória dos outros, que o próximo pode ser você. Olha aí que bitola. Trabalhando, bichona. Olha aí que caminhão liso de funcionamento. Olha, e esse caminhão aqui, eu andei nele, o bicho é macio mesmo. A embreagem dele parece que tá estragada. Parece que nem tem embreagem. Pisa na embreagem assim, o trem vai lá, não, o trem mesmo assim. Olha aí que bitolinha. Carregou aonde? Tá indo pra onde? Tô indo pra Ribeira do Amparo, na Bahia. Dá quantos mil quilômetros você vai rodar aí essa viagem? Viagem, 2.200 quilômetros. Pra ir e dois pra voltar. E tá rodando longe no caminhãozinho, cara. Pra vocês verem que a ferramenta é boa. Já rodou uns quantos mil quilômetros depois que você ganhou ele? Uns 15 mil. Uns 15 mil? É que até você fez o Trambique, né? Saiu da empresa, comprou a carreta. Mas tá trabalhando, é isso aí. É os guri. Tamo junto. É, rapaziada, quando eu falo pra vocês... Quando eu falo pra vocês que eu tô aqui pra mudar a vida de muita gente... Tá aí, ó. Olha que ferramenta. Trabalhando. Vai com Deus. Olha aí. Olha aí, galera, ó. Olha o barulhão desse caminhão, que doido. Você tá doido? É com Deus aí, meu parceiro. Fico muito feliz aí de ter mudado sua vida aí, sua história, de sua esposa. E que esse ano eu vou mudar a vida de muita gente aí. Você é doido. Tu é doido, é massa demais, velho. Você é louco, porra. Aí, rapaziada. Olha, no meio desse vídeo aí, ó, tá escutando esse barulho diferente aí, né? O que vai entrar agora. Esse aí eu não queria colocar, não. Calma. Aí, galera, seguinte, ganhador desse caminhão aqui, ó, saiu pra Luiz Eduardo Magalhães. Vou entregar agora, ou sexta-feira agora, que é dia 12, ou segunda-feira, que é dia 15. Luiz Eduardo Magalhães. E é o seguinte, 12 de janeiro, cara. Vocês não estão entendendo a felicidade que eu tô de ver uma pessoa ali que eu realmente mudei de vida. Você encontrar uma pessoa depois que ganhou um prêmio seu e contar a história que mudou de vida, né? Tá ali, a prova viva ali, ó. O cara jogou R$330 e ganhou um caminhãozão e mudou a vida dele. E agora é a pezinha com a é, S10. Continuando aqui, os caras fez eu errar aqui o pedaço do vídeo. E aí, Chuck Norris, manda um salve pro pessoal do canal aí, ó. Fala seu nome, beleza aí. Matheus. Matheus tá pouca ideia. Matheus Ferrugem, genérico. Galera, vocês sabem a sensação que é, tipo assim, mudar a vida de uma pessoa aí, realmente, igual o rapaz ali. Chegou aqui, foi contar a história dele ali. Fico muito feliz. Quem ganha realmente muda de vida um pouquinho. Às vezes a pessoa joga ali, mas se ganhar o prêmio e não quiser o prêmio, vende, compra outra coisa, né? E é isso aí. E agora, sem querer, eu ia colocar a BMW, ia colocar as 10 som, mas um amigo meu, a BMW eu quebrei ela, quebrei o diferencial 10 anos pau nela. E a S10 som, um amigo meu foi viajar pra praia e trancar dentro da cadeira. E eu, depois eu quero colocar, ver se eu coloco o caminhão laranjado 6, mas por enquanto vai o meu xodózinho. O xodózinho vai entrar. Xodózinho vai entrar aí. Vai. Vou ganhar ele. Não. E mexido? Esteja 2 engedidos, mas 4 rendimentos. E pei, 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 pei. Pra todo lado. Ah?
É, agora eu vou ficar triste, que é um carro meu que tava peidando. É pra andar mais que ele. Só o Chevette. É, o Mustang vai mais. Mas o Chevette é problema. O Chevette tá bom, motor. Chevette ainda quase 700 cavalos, galera. Pois é, então é isso aí. Vou deixar o link na descrição do vídeo aqui, ó. Se quiser participar da açãozinha aí do nosso Camaro, vai ter 50 mil inúmeros premiados pra vocês. Não tô dinheiro não, doidinho. Vai lá pra minha casa. Vai lá? Vou lá pra minha casa. Agora tá colocando só digital aí também. Minha mão não tem digital mais não. Ah. Trabalhador como sou. Nunca trabalhou na vida, aposentado. Hã? Faz aí, só. É os guri... Você assiste o canal? Fala aí, o Bocão? Então você vai sair no canal, aí você tem que... Você vai se ver na televisão. É, ué. Entendeu? Então você tem que ficar com a cara rindo. Ri aí pra nós ver. Manda um abraço pro irmão. Manda um abraço pro irmão aí. Fala, meu irmão. Salve aí pra você. Abraço. Mas você vai falar o nome dele. Fala um abraço aí pro Heitor. Heitor aí, ó. Tá com vergonha, Heitor. Aí ele me manda um abraço aí, ó. Não? Vai ver? Isso aí então, rapaziada. Clica no link aí na descrição do vídeo aí pra concorrer ao nosso camarão. Pensa num carro, galera. Vocês não estão entendendo, não. Que carro. É isso aí. Mudar a vida aí. Carro aí de mais de 200 mil reais. Na sua garagem aí. E é 69 centavos cada número. Aí é a hora que perde a vergonha. Mas rapaziada, então tá aí, ó. Liberado mais um pra vocês aí, ó. Pensa num carro zero, sem retoque de lá, tá bom? Se liga. Esse é meu, do meu uso. Tô colocando com o coração doendo isso aí. Ia colocar BMW, quebrei o diferencial dela dando um cacete. Pensa em colocar a ranjinha. Mas aquela ranjinha ali tá quase pegando placa preta já. Ia colocar essa ideia aí cheia de som, o menino viajou com ela. Tá aí, ó. Camarão. Descarga full inox. Stage Inge Diesel. Stage 2 Inge Diesel. Só de stage e descarga tem 15 mil reais. Pneu tudo Michelin, galera. Olha aí. Roda aro 20. Esse carro sou o terceiro dono dele. Pensa num carro zero. Olha pra vocês verem. Os bancos. Não tem nenhum rasgadinho. Olha aí. Peida mais que seu vô quando tá com dor de barriga. Quem peida é ele, hein? É isso aí, ó. Pode ser seu. Pode ser seu na maior promoção, 69 centavos e eu entrego em qualquer lugar do Brasil. É isso mesmo, olha que nave. Tô falando pra você que o carro é zero, esse aqui é meu, galera. Esse carro é meu, não era de ação não. Olha isso aí. Olha. Sem detalhes. Depois eu filmo mais pra vocês dando a voltinha nele. Mas esse carro aqui tem boca não, é impecável. Vai ganhar um carro meu de verdade. Tu é doido. Esse aqui é rapidinho, viu? Clica no link e participe então, que eu vou levar pra você em qualquer lugar do Brasil. Chama, até o teto dele é preto. Nessa época aqui não existia os tetos pretos, esse aqui é preto original. Aí. Alô, galera. Link na descrição do vídeo, 69 centavos. Na promoção. Começa de 99 centavos, acima de 29 números, 69 centavos. Rapidinha pra vocês de Camaro, hein? É os guris.